Nesse último dia da nossa peregrinação, viemos a Betânia. Aqui é a igreja que está construída sobre a casa de Lázaro, Marta e Maria. Temos os afrescos bonitos que contam os momentos de Jesus com seus amigos. E a cúpula da igreja, uma igreja feita na década de 50, 1950, muito bonita. E hoje nós temos muita gente visitando esse lugar. Aqui nós temos as ruínas da tumba de Lázaro, onde foi sepultado. A tumba é visitada pelo lado de fora, sob o controle dos muçulmanos. Mas aqui nós podemos ver as ruínas ainda do tempo dos cruzados. Aqui há os testemunhos de Etéria, de Eusébio de Cesareia e de outros peregrinos do século 3, 4 que fala deste lugar. E aqui nós temos preservado esse piso da igreja, que era bem maior, que é do período bizantino, depois que Santa Helena passou por aqui. Eles conservaram esse piso, a igreja era grande. Nós temos também outro lugar aqui que tem o piso, onde o pessoal está pisando, não tem responsabilidade, não preserva as coisas. Aqui é um piso do século 4, 5, e que também tem outro piso, que era uma arte muito bonita, a arte bizantina, período bizantino, século 5, em que foi muito vivo o fervor espiritual. Aqui nós temos a igreja de Lázaro, não tem porta, não tem janelas, é como se fosse uma espécie de sepulcro em cruz grega que guarda as memórias desse lugar. Tem muitos peregrinos, nós não vamos entrar na tumba porque tem muita gente aqui e demora muito, mas é importante esse lugar onde Jesus teve o seu contato com seus amigos. Aqui mais uma prova histórica do quinto século, do piso da antiga basílica, que era grande. Já temos restos de colunas. Isso aí agora é a voz dos muçulmanos. Muçulmanos falando. Não sei o que eles estão falando. Aqui tem essa coisa dos muçulmanos que toma conta deste lugar, e neste momento eles estão fazendo as orações deles, essas coisas horríveis. Tem a mesquita aqui bem do lado. Deus toma conta. Aqui as ruínas da entrada da tumba de Lázaro. Lá em cima tem a placa. Deus toma conta. Restos ainda da igreja antiga, das colunas que ficaram, que restaram. Nós temos muitos esses testemunhos históricos destes lugares, muito importantes para a nossa fé católica. Infelizmente, essa barulheira de muçulmanos, que é uma complicação, porque lá em cima está a mesquita, onde eles fazem essas orações 5 vezes por dia, inclusive de madrugada, todas as mesquitas. Lugar muito bonito, muito florido aqui, a entrada para o túmulo de Lázaro. Tem as oliveiras antigas aqui, que testemunham as belezas que esses lugares revelam para nós. Que a amizade de Jesus com Marta, Maria e Lázaro nos ajude também a sermos homens e mulheres abertos às boas amizades. E aquela palavra, se creres, verás a glória de Deus, deve marcar também a nossa visita a este lugar, pois nunca o mundo necessitou tanto de uma fé firme e gloriosa como em nossos tempos. Que Deus nos ajude a percorrer esses caminhos. E aqui eu rezo por você que nos acompanha, que segue essas nossas postagens da nossa peregrinação,
nesse domingo da Ascensão. Agora estamos indo para Jericó. Primeiro passaremos no Rio Jordão, no local do batismo de Jesus, e depois celebraremos a Santa Missa, que com certeza rezarei com muito gosto, nas suas intenções, nas intenções da sua família, sobretudo dos doentes e dos que sofrem. Que Deus nos ajude a percorrer o caminho da fé, pois a fé é que nos leva ao longe. Deus Todo-Poderoso abençoa você, sua família e todos os seus intentos, a sua semana, e que a graça de Deus nunca falte ao seu coração. Amém.